O abrigo de idosos Cristo Redentor em Jabotão dos Guararapes está precisando de ajuda. A casa, que sobrevive de doações, sofre com a diminuição dessas contribuições. O local abriga mais de 100 idosos, muitos deles abandonados pelas famílias. No espaço arborizado, tomado pelo verde e pelo clima de sossego, homens e mulheres que alcançaram a terceira idade vivem sob os cuidados de uma equipe comprometida. É no abrigo Cristo Redentor, no bairro de Cavaleiro, em Jaboatão dos Guararapes, que 103 idosos com mais de 60 anos compartilham a rotina e, em alguns casos, a maior parte da vida. Dona Regina está aqui há mais de 40 anos. Ao começo de derrame. Aí adoci e fiquei. Eu não tenho pai, não tenho mãe, não tenho mais ninguém com ela. Graças a Deus eu estou feliz. Porque, graças a Deus, aqui é uma casa de apoio para mim. A rotina desses moradores se torna melhor com a visita dos voluntários. São eles que trazem ânimo para quem não tem mais a atenção dos familiares. Às vezes a gente faz atividade com elas, faz é, alguns tipos de jogos, pinturas. É, a gente faz festinhas para elas. Todos nós deveríamos fazer alguma coisa pelo nosso, nosso irmão mais necessitado, que precisa de amor, de carinho. O abrigo funciona há 77 anos. O dia dos moradores começa com banho, seguido por café da manhã, lanches, algumas atividades e almoço. A comida é preparada com carinho pelos funcionários do abrigo. A equipe é formada por 80 profissionais de vários setores. O salário atrasa, mas se mantém firme não todos tenta manter a regularidade que é não faltar, né? É porque a demanda já é pouca, são um pouco, pouco cuidador, pouco técnico, e a gente tem que se faltar o abrigo não anda. Há pouco mais de dois anos, o abrigo Cristo Redentor vem enfrentando sérias dificuldades financeiras com a perda de alguns parceiros. Atualmente, a despesa mensal da casa gira em torno de 200 mil reais. Mas o abrigo vem se mantendo com pouco mais da metade desse valor. Toda ajuda é bem-vinda, mas a principal necessidade nesse momento. É a doação em dinheiro? Contamos com o apoio de pessoas solidárias que falam conosco ao telefone para a gente coletar essa doação. Nós vamos em qualquer lugar designado para que essa coleta seja feita. O importante é que ela chegue aqui para o abrigo. Para ajudar a arrecadação, um forró beneficente do abrigo Cristo Redentor vai ser realizado na próxima sexta-feira no bairro da Imbiribeira. Os ingressos custam R$ 50. Reais. Na próxima sexta-feira, dia 7, na Cachaçaria Carvalheira, nós contamos com o apoio de todos os cantores nesse momento vendas de comidas, bebidas e ingressos. Também é possível ajudar os moradores com uma simples visita. E com tanto carinho, os moradores vão levando a vida com prazer neste lugar especial. As duas flores eram a branca, lembrando amor sincero. A outra flor, lilás, que era saudade, saudade sim das horas de amor. Linda de viver, né? Quem quiser ajudar aí o abrigo Cristo Redentor, pode entrar em contato pelo número 99184 Neste telefone também dá para ter informações sobre a venda dos ingressos aí do forró beneficente da casa, que acontece na próxima sexta-feira. Então aí vale a pena participar e contribuir.